O gigante já vem aparecendo, o gigante já vem cumprimentando a gente logo de manhã, com essa cara de alegria, com essa força para esquentar a gente. Aí, com esse calor amoroso que ele tem conosco para brilhantar o nosso dia, não tem para ninguém, né? Olha lá o bonitão, ó. Aí, coisa linda de se ver! Um dia maravilhoso, frio. Que dá medo, pelo amor de Deus, tá quase girando aqui. Mas o sol já vem saindo com a maior força lá pra aquecer a gente e preparar nossas pescarias, né? Olha lá que maravilha, ó. Tem pra ninguém, hein? Aiô! Bora lá pescar, que é o serviço de roça que eu mais sei fazer. Aiô! Né, meu irmão? Isso aí, nego. Aiô! Traiburu! Oh, olha que maravilha, ó. Olha que beleza, ó. Ó. Olha o tamanho do bitelo, ó, ó, sossega, ó. Ele tá vivo ainda? Ó, tá vivo, tá morrendo agora, ó. Show de bola, show de bola. Olha o tamanho, ó. Viu? Dá uma isca de piapara, hein? Dá. Isso é bom, não é? Eu já peguei umas bitelas esses dias ali. Não é? Com um escorpião lá em cima no pocinho da fartura lá. Ah. Olha ali os canarinhos, o que que é passarinho ali, pai? Dá uma olhada. Coleirinha, passarinho. Não tem pra ninguém! Escorpião, isca de piapara, aí o bitela! Saudoso do jogo de bola na porta da escola que um dia estudei. A estrada cheia de poeira, a velha. Sabe a história do Drácula, do vampiro? Do Conde Drácula? Não, ele ficou famoso porque ele empalava as pessoas tudo em volta do palácio. Você lembra do monstro? É? É. Empalamento é isso, pega uma vara de ponta assim, ó. Enfia no seu. Aí ele pegava as pessoas que ele ia castigar, empalava e largava tudo em volta do castelo dele. Aí o povo começou a falar que ele era vampiro, que ele bebia o sangue. Lá para aqueles lados da arada, lá para aqueles trem lá, os empalos até hoje, né? Não fala até hoje, mano. É louco, credo. No Rio de Janeiro também. No Rio de Janeiro é micro-ondas. Rio de Janeiro é micro-ondas. Torra, né? É, eles colocam um monte de pneu assim, em cima do outro. Veste o pneu na pessoa. Se for a pessoa em pé, vai vestindo o pneu. Até no pescoço, até no ombro. Aí põe fogo no pneu de baixo. No micro-ondas. Ó, não vai pescar na mão. Não, não tem muito tempo. Joga, ensina assim.
Joga lá assim, ó, joga lá, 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 através do tubo, joga lá e abaixa a vara, ali que tá chegando, joga lá no tubo. Assim, ó. Ó, meu irmão tá, vai tá ensinando eu pescar de... De passar na linha. Não, não pode falar, falar assim? Não era nós, não, era o vizinho. É o vizinho. É. Do relo. Não pode pescar do relo. Ó, vai aqui. Assim, ó. Joga lá e lá no abaixo e já põe a varinha pra linha deixar esticadinha. A linha tem que estar esticadinha. Aí já põe a varinha aqui. Aí solta. Solta. Aí. Mas não era nós que pescava assim, era o vizinho. É o vizinho. Uma e meia da manhã? Uhum, mas você estava lá no meião da represa, no limpão? É, nós descemos, estava você aí para limpar? Eu falei, ah, só nós dois, né? Eu tocava a canoa e ele. Aí era. Questão de física? Era questão de física e. Fizendo umas pilafonas, né? Um frio, a fumaceira. Ficava aquela neve em cima, né? Aí nós tava descendo, rapaz. Nós já tinha descido uma vez, nós tinha pego um sucunaré bonito, tava bom de peixe, né? Nós tinha pego um sucunaré do lado de cá, do nosso lado, na pia, e depois nós subiu o lado de lá. E tinha pegado duas tilaconas grandes, um carajão, um traíno. Nossa, lá pegava cada biquelo na pia, né? Peixe grande. Aí, e nós já tinha subido uma vez. Aí eu falei assim, tava bom de sucunaré do lado de cá. Eu falei assim, vamos descer de novo, vamos descer de novo lá no sucunaré, lá na beirada. Porque nós vimos uns par deles e correu. Já vamos? Aí né, eu fui descendo, ela apagou tudo o farol e eu fui descendo a canoa, sereninho com medo da represa devagar assim. Né? Aí desci, eu vejo aquela luzona veio de longe assim, ó. Mas veio reto que não, estrela assim, tá voando no céu e. É, mas veio baixão, velho, não era lá no céuzão, assim, não. Aí veio de uma vez assim, aqui do lado de Severino, do lado de Severino, aquela luzona. Veio, passou assim, parou. Mas tinha cor? É a luzona branca ou branca, tinha cor? É uma luzona branca. E tinha barulho? Não. Isso que é foda, não tinha barulho. Não fazia um barulho de nada? Não nem vento, nada, não fazia nada? Não tinha barulho, não tinha, mas... Às vezes era falar, helicóptero, né? Não tinha, não era nada. Isso que eu falava, não tinha barulho. Não sei se é porque estava muito longe, representava que estava perto. Um negócio aí parou. Aí parou aquela luzona e deu de falar, hein? Clareou aquilo tudo assim, ó. Clareou aquela represa inteira, aquela meia luz assim, ó. Aí eu doido. Olhei pro meu irmão, aí ele olhou pra mim, eu tava lá morrendo, ele no bico da canoa, eu pra mim, ficou olhando assim, aí ficou coisa de alguns segundos assim, aí fez. Foi embora pra mim. Foi embora. Aí foi. Mais rápido assim, ó. Você viu o que eu vi? Isso tudo foi coisa de segundo. É, mas ficou parado uns. Acho que uns 5 segundos parado. Tô doido, velho. Aí, você viu o que eu vi? Eu falei, eu vi. Ele falou, então nós não viu nada. Eu falei, então nós não viu nada, porque nós vai ser, nós falar, nós vai ser louco. Aí foi embora. Não era? Mas não tinha nada, não tinha outra cor, não tinha barulho, não tinha vento, não tinha nada, nada, nada. Só uma luz. É uma luz, mas era uma luz muito grande, né? Ela foi muito grande, muito grande, né? Caraca, mano, olha. Os outros falam que tem o tipo, os bichos, a terra solta um gás que ele entra em combustão quando ele... Fósseis, né? É. Mas não é, não. Só que ele apaga, ele sai esse pra fora. Esse aí é ligeiro, esse aí é rapidinho. Então é, ligeiro, ele sai pra fora, ele sai da terra, aí ele entra em combustão, mas ele não fica aceso, ele também não anda. Não, mas da lua é outra coisa, acompanha. A última vez ela anda do lado assim, já andou do meu lado, um monte de vezes assim, aí eu caixinho, fazer a luz assim, ela caminhando do meu lado assim, ó. Bastante, ela não tem forma, que é uma bola? Uma bola. Era o Egito. Aí chegou lá perto do Egito, o carro tava lá e o Chão e o Cauã tava batendo pra ele lá. Aí eu fui no carro, deixei as coisas lá e fui chamar eles lá na beira da represa. Aí a hora que ele subiu, aí nós tava guardando as coisas no porta-malas, eu fiquei quieto, não falei nada pra ele.
Aí nós tava guardando as coisas do porta-malas, ela veio de novo. Ela veio aí, o Calmão falou assim, o Chuchão falou assim, ô Nilton, Nilton, tá vindo que eu tô ouvindo alguém ali, ó. Aí o... É que nem de longe, tá só falando leite. É, aí o Calmão, uma luz serena, uma luz meia, não é muito forte. Meio opaca. Aí o Lontrinha, o Calmão, segurando a minha, falou, pai, ali, vem vindo ali, pai. Aí a hora que eu vi, eu conheci, eu falei, não, fica tranquilo, não é ninguém não. Aí quando chegou perto de nós, ela atravessou por cima da cerca, desceu o pasto assim, foi na tabuça assim. Chuchão rebeou o cabelo, montou dentro do carro, não desceu, mas nem pra carregar as traias dele, eu tive que carregar as traias dele. É mesmo? É. Aí, rapaz, fica tranquilo. É, mas o dia da bicicleta você toca a dor na carça, né? Ah, tem tempo, eu tinha o quê? 18 anos? Tinha 18 anos, a gente tem, mas eu tinha, a gente vai acostumando. Ah, mas também quem não caga, velho? Você viu de longe ela, não viu? Vindo de longe? Tava vindo na estrada? Tem tanto mistério no meio dessa mata aqui, meu irmão, que você não faz ideia, velho. Eu tô agora, vai embora. Não tá malhando, não, olha, meu. Pegou. Aí, bichinho bonito, tá barando, tá barando. Tem outra? Aqui não, Xixena, vou tirar outra, ela vai coitar no vídeo de novo, outra. Aqui não, Xixena, tá barando, ah, vai coitar, vai. É bonito, hein, velho? Quando eu morder isso aqui, morde muito. Aí, ó. Aí, ó. Ah, só a minha que não quer? Lá, lá, lá. Eu não vou dormir com o dedo no botão, não. Mas com o dedo eu tô lá. Aqui, ah, não. Aqui é campeão, rapaz. Eu não vou dormir com o dedo no botão, não, viu? Não quero macete de fazer. Ó. Dormido? Vai cortar? Cortar, né? Então vai pro rio. Deixa eu soltar aqui. Vai pro rio! Curimbão! Briga mesmo! Briga mesmo! Curimbão bonito, ó. Agora de noite, ó. Agora de noite. Agora de noite que ele resolveu. Ai, uhu! Curimbão bonito, curimbão bonito. Ó. Olha lá, bem no beicinho, ó. Agora que ele resolveu comer, ó. Olha o tamanho do bitelo, ó. Agora que ele resolveu comer. Aí, é o danadão aí, ó. Olha, rapaz. Aí, bichão bonito. Na beirinha do beiço do bicho, ó. Nossa, gelado que tá parecendo um sorvete, o menino. Aí, de dia não quer encostar, não. Mas de noite, fazendo fuar aqui. Ah, menino, pera lá. Vai chamar seu vô, seu sem vergonha.